that you were a wild one. If I took you. Fala galerinha do YouTube, Lady Sparda de volta no Cube World. Hoje estamos em Terras Ardentes. Nós viajamos a noite toda, galera. São 4h15 da madruga. E nós chegamos no. Lavalands. A gente não sabe o que, que nos espera aqui. A gente subiu aqui pra mostrar pra vocês, galera. Olha o cenário. Que tenso. Galera, simplesmente lindo, meu. Só tinha dito isso, lindo. Lindro! Então, galerinha, hoje dizem que aqui tem monstros muito fortes e vamos. Deixa eu trocar aqui o meu. Aventurar. Trocar o barquinho pelo. Só que existe um pequeno problema, você sabe, né, Leite? Qual? Que aqui lá embaixo, quando a gente tá, fica muito escuro. Sim, eu vou tentar dar uma clareada na imagem, galera, mas não tinha como não mostrar isso aqui pra vocês. Vamos pra que lado? Eu prefiro que a gente vá pelas montanhas, não? Em cima ali? Eu posso assim, falar uma coisa? Você pode vir aqui, ó. Pode. Eu não sou bom nisso daí, eu vou cair toda hora. Aqui, ó. É só você ir clicando no espaço bem devagarinho pra não gastar estamina, viu, Gabriel? Uhum. Se você tem a barrinha de estamina, se você clicar muito rápido, aí o seu negócio vai ficar girando feito doido. Aí, consegui. A Lady não soltou o asa delta e bateu de cara na... Fiquei tem que soltar. É, eu fiquei tontinha. Tem que soltar antes que você bata em alguma coisa. Oh, mas tem lugar que fica bem clarinho aqui. Tipo uma rocha diferente. É, a da rocha vermelha. Mas agora assim, sempre no teto, você consegue ver mais. No teto que eu digo assim, na altura, né? Nossa, você consegue enxergar melhor. Sim, olha essa pedra aqui, ó. Parece que não tá pisando em nada. Parece que tá pisando no preto. Essa daqui. Aí, essa daqui chega a olhar a vista, vermelho. Essa aqui é vermelhona. Oh, olha lá, o sol. Sol? Cadê o sol? Sol? Lá! Só ele que tá vendo. Hoje eu tô batendo. Hoje eu tô batendo. Ah, tá vendo a luminosidade lá no final, né? Tá bom. Ah, tá. Aí eu vou cair. Ah, e aqui também tem essas coisas, tipo, destruir algumas coisas da aqueles. Cobwell, essas coisas que nossa, a gente arrasou. Olha aqui como é olha escuro. Esse putão. Não dá nem pra ver pra onde é que a gente tá indo. Pelo lado aqui, ó, Leite. Ai. Eu subi e era pra ir pelo lado. Beleza. Vamos descer aí um pouquinho? Ai. Eu vou ativar minha habilidade, né? Tem Gnoll ali, eu vi Gnoll lá na frente. Vem pra Leite, ó. Ah! Tem Gnoll. Olha como é pretão aqui. Da hora, gente. Ó, tem como destruir isso daqui, mas não sei, não serve pra nada, eu acho ainda, ó. Vem aqui, ó. Oh. É. Destruiu de um ataque só. Ó, ignora. Esse aqui é meu pet, galera. Eu tenho então alguns já, mas o que eu mais gosto é esse daqui. Vamos tentar explorar sem. Não dropa nada? Pois eita. É, eu acho que futuramente sim, mas por enquanto não. Isso aqui é água? Não. Lembrando, não tem água aqui. Só na cidade. Deixa eu até procurar a cidade. Bora pra cidade? Vou desmontar do meu bichinho. Vamos procurar a cidade? Vamos. A cidade é pra lá, ó. Sim. Pra onde eu tô indo. Agora, o perigo é, no meio do caminho, a gente encontrar... A Lady sabe o quê? A Lady já viu. Sim. Eu não vi. É novidade pra mim, vai ser. O perigo não. Tomara que a gente encontre. Não, é um perigo, mas tomara que a gente encontre, né? Sim. Que diga. Eu tô curioso, não conta. Tem acampamento aqui. Ah, galerinha, deixa eu só falar uma coisa. Esse vídeo tá sendo postado no meu canal oficial, só que eu tô postando um vídeo agora no canal oficial e um no alternativo. Quem quiser assistir o vídeo anterior a esse, vai lá no meu outro canal que tá lá postado. Exato. Ai, que escurão. Esses bichinhos não são de nada, esses bocudos na cabeça.
Só tem aqui não adianta segurar a lamparinazinha direito, porque... Não, mas adianta, que nessa área de rocha vermelha fica bem clarinha, ó. É, fica mais claro que já é, né? Ah, é. Agora não entra assim no escuro, ó. É, não se anula. Aqui, ó, isso aqui deveria quebrar, ó, arbusto, ó. Como se esse arbusto não do... Ó, é do... Ignorância mil, é, viu? É? Sou guerreiro. Da hora, gente. Apesar de ser um cenário bem sinistro, mas eu gostei, eu achei. Será que são do mal? Vamos descobrir? Do... Descobriu o quê? Do mal! Era. Só que a gente também é do mal. Vamos lá? Deixa eu ver. Nada do bicho ainda, hein? Ah, aqui você já viu uns demôniozinhos, tem uns demôniozinhos pretinhos também. Não. Logo é do mal? Outra ganga ali, ó. É do mal. São humanos. Nossa. Não, eu passei direto. Eu vi. Uma poçãozinha aqui, galera. Preciso Olá. Comer. Eu tô aqui na chamada, esqueci de apresentar o pessoal. O Lorde, o Gabriel e o Pedrinho. Acho que o Pedrinho mutou. Não, tô aqui. O menino que muito fala. É. Só que não. Vamos lá? Vai eu. Vocês são doidos. O quê? Por que você pula se você tem isso aqui? Sei lá, tanto faz. É porque o meu tá muito pouco level. Muito ou pouco? Os dois. Você falou muito pouco? Pois é. Eita, eu fui reto aí, ó. Só tem gangue, só tem gangue, não tô vendo um monstro do inferno. Gangue de Goblin agora. Nossa. Só tem bicho do mal aqui, não tem bicho do bem aqui, não? Não, porque eu sei não. Ah, aliás, tem, tem sim, tem sim. Eu já vi. Levou up, hein? Quando vocês baterem, eu fico aqui upando aqui, meu neto. Fala sério. Maldito. Posso falar uma coisa? Pode. Não. Eu vi uns bichinhos do bem no começo aqui que a gente adentrou aqui. Piu-piu! Nossa. Ignorância. Foguete aí. Olha o negócio de resistar ali. Que medo. Eu tô é com frio, sim. Nesse calor aqui, rapaz. Tá no inferno aqui, não faz frio. Pô, a gente não vai encontrar Nossa. Nada, né? Um bicho. Né, a gente não tá encontrando o bicho. Tipo, aquela caixa lá é do inferno, mas eu queria encontrar um verdadeiro coisa ruim. Ah, um morto-vivo. Só ele tem coragem de andar sozinho aqui, né? Vamos devolvê-lo à morte. Ok. Faz todo sentido. Agora vamos subir isso aqui. Ô, Leis, olha aqui. Olha pra mim. Peraí. Bora, maluco. Sei não, viu? Sei não, viu? Mortal pra trás. Meu Deus, não tô vendo nada. Né? Essas montanhas. Eu tô vendo. Coisas pretas e vermelhas. Só isso. Eu tô vendo o pessoal foi pro outro lado ali, eu tô do lado de cá. Eita! Como que eu... What the fuck? Olha aí.
Oi. Tchau. Tchau por quê? Onde é que eu tô? Lá em cima. Alô? Eita, caí. Vocês são doidos? Ah, tem bruxa do bem aqui em cima. Acabou minha estamina. Ai, como dói. E o meu please white começou. Tô vendo ela lá embaixo. É uma formiguinha. Onde é que eu tô? Vou descer aí, Leite. Ô, Leite. Olha. Aí vai eu. Vou tentar arriscar minha vida, ó. Aí, me ajuda. É! Olha isso, tu viu? Alguém pode me esperar? Eu vi que você é doido. Mas tu viu que eu pulei lá de cima, não morri? Vi. Dei que eu balhota, assim que eu ia cair no chão. Pô, lava lenta é muito fácil. Não tem nada. E de repente chega três e morre do céu. Eu vi flash ali, hein? Ai! Eu também. Ah, tudo bem. Ah, que troca! O que, que eles tá estão caçando? Tá muito calma. Né? Tá muito calma, tô estranhando isso, viu? Ah, ali, ó. O Minotauro. Ali o quê? Minotauro ali, ó. Eu não tô vendo nada. Ah, aquele tá bicho lá. Tô. Eu só tô vendo as espadas, por causa que ele não tá bugado. Ele eita. É viu ele. LOL. Ele é um boss? Não. Mas reforça. Ai, ai! Nossa. Vida. Ai, vai matar! Me evaporou. Falou, oi, né? Tudo bem, Minotauro? Como foi você, viu? Ai, tô indo. Eu tô indo embora. Vamos, foi. É, o que? Fugiu o que, rapaz? Deixa o lugar, baby. Vamos. Volta aqui, Minotauro. Eu tinha visto vocês. Minotauro, bobão. Bobão, bobão. É bom que ele recuperou a vida, né? Cadê vocês? E... Oh, caraca! Ele é muito forte. Nossa, pode... Tá bem, a Leite, corre aqui, ó. Corre, Leite, corre. Caraca, esse bicho é feio demais. Sai de mim. Sai de mim. Ai, quando ele tá é, girando caramba. Assim, não. Nossa, fica perto. Nossa, não dá não, meu Deus. Eu tô com um pouquinho de lag, daí eu não vejo quando é que ele começa a girar. Aí quando eu vejo ele já não já dá morri. Pra derrubar ele. Eu tô vendo. Caraca! Eita. Sai, maldito! Nossa, já morri de novo. Ai, que droga, a gente nasce muito longe. Acho que não vai dar aqui muito ele, não. Ah, não, nasci mais perto agora. Então, onde é? É pra onde? Não explica. Ló? É esse ó, aqui? Ó, tem um spike aqui, ó. Tem um spike que atrapalha nós. Gente, tem outro bicho aqui, ó. Tô indo. Vem, gente. Vem cá, gente. Vem cá. Eu tô indo. Mais um. Já vou. Esse aqui é todo vermelhão, ele brilha. Ô, Leão. Caraca, a gente passou de um pra pior. Esse daí é pior ainda. Mas é mais bonitinho. É, tem, mas ó, tem um pois. Mas tem outro lá em cima, ó. Ô, Lady, tu não viu o nome dele, não? Eu não cheguei nem perto, eu não sou doido. É o demônio. Ah, esse daí é o troll ciclope, é o troll do inferno, demônio infernal. Ele vai te... Ah! Eu virei panqueca, gente. Ah! Vocês vão vir aqui, não? Eu tô morrendo. Ele tá morrendo, ele. Quem tá morrendo? Sim. Japão. Sério, já? Olha a vida dele, só caraca. Que ele é forte. Caraca. Mata ele louco. Deixa eu carregar minha voadora. Ah, puta! Morrendo. Quem soltou uma bomba aí? Eu caguei uma bomba. Quem matou quem? Foi eu, rapaz. Foi minha bomba. Tua bomba. Tá peidando bomba aí? Ó, tem outro ali em cima, vem cá. Olha o buraco que eu fiz ali. Eu tinha visto outro aqui. Sim, tinha outro mesmo. Amarelo, aqui, ó. Tô me sentindo amarelado. Né? Acho que a gente tá ficando contaminado.
Ah, é Minotauro de novo, velho. Esse Minotauro é muito forte. Bora. Esse daqui é mais difícil do que aquele? Não, quando ele tá... quando ele gira é foda, né? Isso, novinha. E pior que não... Ai! Não! Me matou. Morreu todo mundo? Eu não. Leva ele. Vem. Vem, Minotauro, vem. Bom. Nossa, eles me deixaram com o negócio. Nossa, véi. Nossa, aí tá com um aqui. Me ajuda aqui, gente. Vai ficar olhando, é? Derrubei! Nossa, ele é muito... Bate-corre. Eita! Socorro, mãe! O pior é que a gente não tem nenhum range de ficar atacando, né? Dá uma escapulida aqui. Não. Ai, caramba, coçou agora, viu? Né? Nossa, ele tirou um dano bom, viu? Cadê o range? Socorro, range, me ajuda. Vai. Caraca. Alguém passou direto ali. Olha. Nossa, triple kill. Ih, quadro aqui. Ah, voltou a vida do bicho todinho, meu. Sério? Ah. Aí tá faltando um range do nosso time, meu. Porque sem range não dá, não. E eu caí. Não, caí não. Sério? Ah, oh my god. Eu caí. Uou, se você vê a altura que ele me matou. Eu tava voando. Ixi. Ô, Lady. Oi. Pois é, né? É, difícil, né? Eu não tinha chegado nem no chão, ele já me evaporou. Meu, eu deveria estar com meu arqueiro aqui, sério. É, a gente não tem nenhuma distância aqui, né? É, isso aqui piora. A gente podia trollar um pouquinho ele. Eu vou de... Meu Deus! E aí, o que faremos? A gente passa o dia aqui. Alguém derrubou. Nossa, minha mãe! Eu fui pra cima bem na hora que ele tava girando. Né, quando ele gira assim, ferrou. E tchau, Pedrinho. É, aí quando o Pedrinho morre... Quem é a vítima? Vou morrer. No Adno! Ai, Jesus. Vamos lá de novo, ele tá galera. Tá pra ele morrer. Peraí, deixa eu bater nele. Não, não ganho XP. Ah, daí, não dá não, ó. Ah. Não, Lady, olha aqui, ó. Não, Lady. Vai, bate nele, Lady! Vai, eu bati, mas ele não me quer. Logo, eu tava atrás dele, ele bateu em você e me matou. Matei! Ah, perdi, não ganhei XP. 19 de XP? 19! A gente morreu com um cara que dá 19 de XP, meu. Esse é mesmo, o outro também deu 19. Olha, tem uma pirâmide aqui do real. Cadê? Ali, ó. Tem uma pirâmide do real, vem, gente. Tá. Ó, eu me sinto meio amarelado quando eu tô andando por aqui, ó. Astral! Usem seu asa delta. Oh. Pirâmide do réu à vista. Encontrei, Lady. O quê? Outra formiga. Outra formiga. Um demônio infernal, ó. Só que um que usa bumerangue. Olha, tá vendo, ó? Não. Demônio infernal aqui, ó. Ah, tô vendo. Legal, da hora. Seria uma pena se a gente morresse pra ele.
Bora lá numa coisa aqui mesmo. Uma pirâmide aqui. Pirâmide lá não. Eu já vi que esses monstros aqui não dão nada mesmo. Você quer entrar na pirâmide? Eu quero. Nossa, ela é tão clarinha. Olha. Vaza. A tocha aqui deixa tudo clarinho. Escorregar pela parede. Tem esconder. Só mais um, ó. Estão tudo branco, tudo fraco. Vamos lá? Bora. LOL. Não deixou nem eu chegar na voadora, bicho malvado. Vamos pra onde? Matar todo mundo. LOL, olha. Vai lá, guerreiros. LOL, o que é aquilo ali? É o Buda. O Buda já foi pro saco. Boa, pena. Nossa, a gente é muito matador de pirâmides. Até que são fraquinhos esses daqui. O que é que tem aqui? Achou! Esses maguinhos são chatos, viu? Não. Olha os mosquitos. Esses que eu dei, doidão. Era lá mesmo. Eu falei que era lá? Eu falei? Nada. Ah, tá. A lâmpada funciona aqui. Sim. Todo mundo quietinho? Né? Todo mundo quiser me matar, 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 matar. Vai lá, galera, vai lá. Mora papéia! Bate aí, vai. Vai, velho. Tome. Eu sinto que eu... Que eu caí. Eu acho que você caiu. Lorde, eu acho que você caiu. Eu caí. Não, você tá aqui correndo. É, mas eu caí. Como assim? Tipo, eu tô com um super lag que acontece com a minha net. Porque a minha net tá muito boa ultimamente. Ô, Leite. Oi. Eu peguei uma slime verde. Olha, eu tenho pra pegar uma slime azul. Azul, é? Uhum. Eu tenho pra pegar rosa agora. Mas eu nunca encontro. Mas aqui tinha, vocês mataram. Sério? Sério. Ali, ó. Eu caí. Vou tomar meu bichinho aqui sozinho. Podem ir sem mim. Sério? Eu caí. A internet tá boa. Pessoal! E aí? E aí, que medo de cair? Deixa eu ver o que é que tem ali. O problema é que a minha habilidade de ninja não tá funcionando, não sei porquê. Tem aí dois ali.
Tem outro ali. Tem mais aqui. Agora bora. Vou tentar me reconectar, galera. Aí, deixa eu tomar uma poção aqui. Bora ali. Morre, capeta. Mataram a slime de novo, viu? LOL, na hora eu nem vejo. Eu consegui pegar essa slime por causa que eu tava bem. Eu tava lá na escada. Acho que é por aqui, galera. Olha ali, tá com sangue no zóio. É o boss, é o boss, é o boss. E aí? LOL, demora? Eu tô tentando, tô tentando. Please wait infinites. Gira a manivela aí do PC, vai. Gira, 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 gira. Gira a manivela da internet, né? No PC não. O PC ele roda tudo, né? Ó o mosquitinho. Tem mosquito. Mosquito da dengue, mata. Lá o outro. É, eu tô lagado, eu tô vendo vocês parados aqui. Felipe, não! Quem é que foi? Adivinha? No... Lorde? Foi. Tu é doido? Eu sou doido, só. Eu não tô vendo nada. Grudou no chão, bichinho. Baú! Eu morri já. Ô Pedro, ô Pedro. Vou pegar aqui o doce. Não. Ô Pedro. Tu viu que tu pegou o banana split? O Pedrinho pegou? Uhum. Da hora. Banana split é pra pegar o quê? Monkey, macaco. Ah. Bom, galerinha, esse episódio vai ficar por aqui. Nossa, bem tenso esse lugar. É, como eu falei, é um episódio nesse canal e outro episódio no outro, porque muita gente me pediu pra fazer uma vez, só que a maior parte do pessoal me pediu pra fazer duas vezes. Então, pra atender a todo mundo, quem quer duas vezes, assiste nesse canal e assiste lá no outro. E quem quer uma vez, só assiste aqui. Ou só assiste lá. Ou não assiste nenhum. Ou sei lá. Valeu a participação dos meninos. Posso falar uma coisa? Pode. Ou se quiser mais vídeo, vai lá no canal do Lorde, que tem mais canal de, que tem mais vídeo de Cucurte. Olha, olha o que o Lorde tá fazendo. Valeu, pessoal. Obrigada, Pedrinho. Obrigada, Gabriel. Obrigada, Lorde. Valeu. Nada. E fui.